Então, vamos chamar aqui o Miguel para ele falar sobre essa ação que envolve aí a comissão da mulher da 43ª subseção da OAB. Tá tudo ok com o seu áudio agora, Miguel? Por favor, pilares da qualidade de vida da mulher na prevenção do câncer. Você vai falar. Exatamente. Exatamente, Nico. É mais uma ação a ser realizada nessa sexta-feira, a partir de 18h30 da noite. A gente vai conversar com a Deise Carvalho, presidente da Comissão Mulher Advogada, que vai trazer mais detalhes para a gente. Deise, seja muito bem-vinda ao Balanço Geral. Muito obrigado pela sua participação. Primeiramente, fala bem rapidamente para a gente o que é a Comissão Mulher Advogada. Boa tarde, Miguel. Boa tarde a todos. Então, a Comissão da Mulher Advogada, ela tem o objetivo de valorização, integração e assistência à mulher advogada. É um órgão dentro da OAB. Muito embora tenha a nomenclatura de mulher advogada, nós trabalhamos em diversas ações que atingem as mulheres na sociedade em geral. E esse evento é uma dessas ações. Quais serão os temas debatidos? Nós vamos contar com a palestra da médica, doutora Lucimária Dalcol, e o qual irá falar sobre os pilares da qualidade de vida da mulher na prevenção do câncer. E nós também vamos ter a presença do grupo Tarde Rosa, uma das coordenadoras, que é a Jaque Monteiro, e ela vai falar um pouco sobre o projeto e vai dar um depoimento de superação também com relação ao câncer de mama. Deise, em relação às pessoas interessadas em participar, quais são os critérios e como pode fazer? Então, como o auditório da OAB ele tem vagas limitadas, então nós abrimos uma inscrição através do link do Simpla. Para acessar esse link, terá que acessar o nosso Instagram, que é Mulher Advogada _OABGV, ou através do telefone 33 988 80 083. E nesse evento, além das palestras, vamos ter coffee break, distribuições de brindes. Enfim, vai ter outras atrações também e, por ser algo mais limitado, a gente necessita que as pessoas façam essa inscrição através do link. E qual o endereço? O link ele está disponível na bio do Instagram da Comissão da Mulher Advogada, que é Mulher Advogada, _OABGV. Muito bem, Nico. A gente agora vai conversar com a Jaque Monteiro, que é uma das coordenadoras do grupo Tarde Rosa. Jaque, seja muito bem-vinda ao Balanço Geral. Obrigado pela sua participação. Um pouquinho para a gente, fala o que é o Grupo Tarde Rosa. Boa tarde. O projeto Tarde Rosa é um projeto voltado para mulheres. Nós acolhemos mulheres no tratamento, temos apenas um ano. E a gente doa o nosso tempo, doa o amor, medicação. E é isso, nós estamos crescendo. Hoje é convite da OAB, a gente vai poder estar lá falando um pouco mais do nosso projeto, expandindo, eu vou poder dar meu testemunho e as pessoas vão poder saber um pouco mais, Todos somos bem convidados, Bem-vindos lá ao projeto. Muito obrigado pela sua participação. Então, só reforçando, o evento acontece nesta sexta-feira, a partir de 18h30 da noite, na sede da OAB de Governador Valadares. Nico, eu volto com você. Certo, Miguel, sede da OAB, que é em frente ao fórum ali na Marechal Floriano, um endereço bem conhecido. Obrigado, Miguel, um abraço às entrevistadas aí.